Vamos voltar agora com a Larissa para saber como que continua o trabalho de reconstrução do acidente na BR-153. Larissa, já terminou ou ainda não? Acabou, terminou agora, nós acabamos de confirmar isso com o delegado, a gente está aqui ao vivo, então, da BR-153, acompanha a movimentação da Polícia Civil, Polícia Científica, também os advogados do motorista que vieram representar aqui ele aqui durante essa reconstituição, né, esse trabalho, e agora é aguardar o laudo da Polícia Científica. Previsão máxima de até 10 dias, mas isso pode ser agilizado em 3, 4 dias, pelo menos com a informação da velocidade praticada por esse motorista que é investigado pela polícia, né. A gente acompanha então agora os policiais vão guardar as bicicletas utilizadas nessa reconstituição, né? Que estariam ali participantes do acidente. Também participaram dessa reconstituição, além da Polícia Científica, Polícia Civil, Polícia Rodoviária Federal, que faz o bloqueio ainda da BR-153 aqui nesse trecho entre Goiânia e Aparecida. Também vieram o Bruno, que era o outro ciclista do que estava no acidente. Também uma testemunha, um ciclista que estava atrás dessa Mercedes, dessa BMW, esse veículo de luxo, né, dirigido por esse motorista, e teria presenciado o acidente e depois teria prestado o auxílio, o socorro a essas vítimas, até mesmo tirando ali grama e terra da boca do Eduardo Mireski, que teria sido arremessada a uma distância de vários metros junto com o Bruno quando eles foram atingidos. Então a gente mostra então aqui em primeira mão na tela da Record então a conclusão dessa reconstituição, e agora os próximos passos será então aguardar esse laudo da Polícia Científica, que concluiu então toda a metragem, os cálculos, né, e agora eles vão levar esses materiais colhidos, as fotos, todas as metragens que foram feitas, né, durante essa reconstituição, para que possa então ser concluído e feita a perícia, né, desse acidente, do que foi praticado, se esse veículo estava em alta velocidade e também a distância pelo qual essas vítimas teriam sido arremessadas aqui na BR-153. Manuela. Obrigada, Larissa, pelas informações ao vivo. Para a gente tem imagens do lado esquerdo do seu vídeo do nosso drone. Do lado direito, imagens ao vivo do Sérgio Márcio, ali no local onde está acontecendo a reconstituição. Daqui a pouco, então, o trânsito vai ser liberado, porque o trânsito foi bloqueado para que o trabalho fosse realizado em segurança, né? Mas você consegue ver o reflexo disso nas alças laterais da rodovia, que gerou um congestionamento gigantesco, uma lentidão no trânsito, nos dois sentidos, inclusive no sentido Aparecida-Goiânia. A gente conseguiu registrar já dois pequenos acidentes, dois sinistros que aconteceram, e um deles uma motociclista ficou ferida por causa dessa lentidão, né, gente? É aquele anda e para, acaba confundindo um pouco o motorista e aí os acidentes acontecem. São imagens ao vivo para você do alto da BR-153 do nosso drone e do lado direito para você do Sérgio Márcio, que está acompanhando com a Larissa todo o trabalho, estava, né, que o trabalho acabou de ser concluído, tá bom? Obrigada, Larissa. Obrigada ao Sérgio. Obrigada ao drone pelas imagens também aqui pra gente.